Vá, olhos meus. Problema aqui. Soma, para entender o seu pessoal, seria bom conhecer você melhor. Como você chegou ao posto de Yauskona? Meu rei Guthrum trouxe o exército de verão a esta terra. Quando ele marchou em Wessex, eu me ofereci para defender a cidade. Para promover o comércio e com isso fortalecer as tropas para uma convocação. Guthrum concordou. Então fiz a cidade crescer do nada e me apaixonei. Perder ela foi como levar uma adaga no peito e é um bálsamo estar de volta. Se eu achar a pessoa que te traiu, o que você vai fazer? Será morto pelas minhas mãos. Sem dor, sem humilhação pública. Traidor ou não, o desgraçado vai ser alguém próximo de mim.
um amigo, um familiar. Só eu vou carregar o fardo de causar a morte dessa pessoa. Não vai manchar a consciência de ninguém mais. Isso basta. Por que você ama Cambridge tanto assim? Eu virei órfã quando nova, mas já tinha idade para lembrar. Sinto que procuro uma família a minha vida toda. Cambridge é mais do que uma fonte de prata. É um lugar para eu construir essa família, para todos que precisam de uma. Seja um andarilho, um contrabandista ou artesão. Isso é tudo. Boa sorte, Eivor. Agradeço por fazer isso. O comércio já está funcionando de novo. Soma não perde tempo. Tenho vários contratos para você selecionar. Todos valem o seu tempo. Encontrar desaparecidos dá muita grana. Pode ir. O Eda tem uma lista de encrenqueiros e esse aqui está no topo. Não se esqueça de se divertir e vê se não quebra uma perna ou um braço. Você viu alguma coisa estranha na noite do ataque? Pensando bem, eu notei que um dos Drakkars não estava onde costumava ficar. Estava atracado mais para o norte, nas margens do rio. Onde foi isso? A nordeste daqui, pela costa. Mas já faz alguns dias. Talvez não esteja mais lá. Vamos virar canecos? Se tornar mais rápido que eu, você que ganha. Vamos ver, sua prata. O que é um jogo de trago sem um prêmio? Tudo em jogo. Skull. Ah, bebamos. Skull! Skull! Ah, está
está babando. Você aí, você viu alguma coisa estranha perto de Cambridge antes do ataque? Não vi. Fiquei na casa comunitária bebendo com a Birna e o marido dela a noite toda. Ela tem uma sede do cão. São as malas da Birna, arrumadas para uma longa viagem. Você viu alguma coisa na noite do ataque? Só o Leaf, lutando corajosamente. Sabia que o Leaf entalha um poema em cada drácar dele? Ele é artesão e escritor. Onde estão esses drácares agora? Perdidos na névoa das Fenlands. Infelizmente, se eu pudesse recuperá-los, faria devolver aquelas obras de arte. Ele ficaria grato. Certamente. Boa sorte para você. Você viu algo estranho acontecer antes do ataque em Cambridge? Vi dois saxões passando pela cidade quando estava de guarda. Um foi para o monastério Beldburn e o outro para o acampamento Outback. Acho que eram mensageiros. Não pensei muito a respeito, já que não estavam vindo para cá. Você está vendo, Sunny?
Salve. Você viu alguma coisa estranha na noite anterior ao ataque? Vi uma pessoa correndo dos arredores de Cambridge até a costa, pouco antes da luta começar. Muito escuro para ver quem era. Deve haver barras do outro lado. Você, danês, aproxime-se. O que você quer? Você parece bom de briga, mas tem coragem de encarar a maior batalha de sua vida? Do que está falando? De um poder imaterial, terrível e monstruoso, cujo nome inspira terror por essas bandas. Fergal, o sem face, o repentista mais temível de Cambridge. Um repentista? Só isso? Fergal, o sem face, já silenciou outros céticos. Deseja desafiá-lo? Eu vou encarar o sem cara. Meu Deus! Você tem mais coragem que o normal. Ou menos juízo. Venha, vou te dar uma chave. Esta chave abre a toca de Fergal, que se revela diante de seus olhos. É uma casa. Não, não. É um antro de pesadelos. Um calabouço de morte do qual poucos escapam ilesos. De palavras. Palavras mortíferas. Vá, vá embora. E que Deus te acompanhe. Não se demore. Um duelo de morte aguarda. Fergal vai ceifar outra alma infeliz. Uma nova vítima. Que idiota ousa desafiar o poder de Fergal, o sem face? Eivor, do clã do Corvo. Eivor, do clã do Corvo. Minha próxima refeição. Pronto para ser eviscerado por palavras? Acho que vou sobreviver. Sou Fergal, o sem face. Astuto e valente. Já você é feio, fraco, covardão e fedorento. Pensando aqui, você deve estar morrendo de medo de me encarar. Desculpa, você já começou? Já, claro. Falei que você deve morrer de medo de me encarar.
É a afronta mais chinfrim que já tentaram me lançar. Ah, você acha que pode vencer nas rimas, é? Bom, se gosta de uma rima, ouça esta obra-prima. Sou muito valente, um as do repente. Sujeito decente e minha vitória é fato iminente. Sua língua é burra, ela não fala zurra. Estamos tendo uma turra e eu vou te dar uma surra. Um improviso tão vazio não tem nem razão de ser. Ah, cometeu um erro terrível. Prepare-se para meu golpe de misericórdia. Sou o melhor dos repentistas. Portentosos são meus dotes. Sou de um touro safanão, da raposa sedução. E de 10 gaviões, a aguçada visão. Deixa eu te mostrar meus dotes, que serão feitos garrotes que sufocam com meus... dotes. Se te canso, é porque te suplanto. Afinal, por mais talento que arrotes. Você? Eu... Só um instante. Eu preciso pensar. Me dá um tempo. Fergal sem face ou Fergal sem classe? Não. Prepare-se. O golpe de misericórdia está vindo. Fergal? Oi. Dessa terra verdejante. Boas-vindas ao nosso reino, nobre errante. Eu desejo uma aliança que seja benéfica a nós dois. Você disse que esse é o seu reino? Exatamente. Nor-X e eu sou Edwald, o primeiro rei. E na posição de soberano, eu desejo uma aliança firme para assegurar o meu poder. Um reino? Esta ilha aqui? Sim, de costa a costa. Meus irmãos e eu encontramos esta terra desocupada há alguns meses e a julgamos adequada às nossas aspirações. Infelizmente, pouco depois, meus irmãos se afogaram em uma terrível tormenta junto com as nossas riquezas. Havia um bracelete. A você eu ofereço o bracelete, em troca da minha lealdade. Encontre o bracelete nos destroços e você poderá chamar este rei de amigo.
Um bom bracelete pode ser importante como o sangue para o coração. Eu aviso se o encontrar. Vasculhe a região, Sunin. Achei o seu bracelete em meio aos destroços do seu navio. Minha nossa! Não consigo crer nos meus olhos e ouvidos. Agora, você jurou lealdade ao reino de Norax. Isso é para ele aprender. É uma honra forjar uma aliança com a sua linhagem, Rei Ekwald de Norax. Longo seja seu reinado. Obrigado. Assim como você jurou lealdade a mim, eu juro a você. Se um dia eu tiver um exército, você poderá contar com ele. Você vai pagar por isso!
Me ajude. Seja meus olhos. Sempre agradou os deuses. Abandonar ela agora e quebrar seu juramento, isso sim vai nos trazer azar. Eivor, é uma honra ter você conosco. Qual é o seu plano aqui? O condado inteiro apoia o governo da Soma na cidade. Essas aldeias não. Elas sustentam e armam o exército do Wigmund. Vamos queimar as casas deles. Vai ser rápido e devastador, como as trovoadas de Thor. Como você acabou entrando no clã da Soma? Uma visão de uma volva me pôs nessa direção. A visão se encravou na minha mente como um espinho e sumiu. Mas eu quis mais. Por meses, anos, eu só comi cogumelos, plantas sagradas, esperando ver algo novo. Mas meu corpo definhou. Eu vivia confuso, louco, sem rumo. Acolhido por saxões e dispensado. De novo e de novo. Até Soma me achar. Pelado e sozinho nas Fenlands. Ela me vestiu e cuidou de mim. Apesar da minha vergonha. Devo minha vida a ela. O que você acha dos outros? Do Leaf e da Birna? O Leaf? Ele tem talento para o mar. Só é um pouco entusiasmado. E a Birna, bom... A vida é uma grande piada para a Birna. Ela era contrabandista quando o Soma tirou ela da podridão. Da vida ganha com mentiras. A Birna é parte do meu clã e eu vou lutar ao lado dela, mesmo ela sendo irreverente. Mas ela não cuida do próprio destino. As visões podem ser estranhas e poderosas. O que você viu? Eu escalava uma montanha. Tinha um leão e uma cobra nas costas, pesando contra mim. Passei dificuldade. Daí Soma apareceu e aliviou meu fardo. Quando chegamos no cume, mal tinha espaço para ficar de pé. Parecia uma ponta de uma espada e ali nos equilibramos. Agarrados um no outro, firmes. Sei que posso parecer distante, obcecado, mas os deuses sempre estão conosco. Para mim é o dever proteger a Soma da ira deles. Estou ansioso para jogar algumas tochas. Agora vamos tirar os ratos do Wigmund dessas aldeias. Acenda suas tochas e coloque fogo nas pontas das suas flechas. E... o inimigo vermelho do ramo vai acabar logo com este lugar. Preciso me disfarçar aqui. Somos uma maldição que chegou para eles. Queimem todas as casas. É isso que acontece por ajudarem a arrancar Cambridge da Soma. Por lamberem as botas do Conde Wigmund. Vamos vencer!
Siga o meu comando. O cheiro da palha queimando e do fogo violento na relva.
Isso foi caprichado. O Igmund certamente vai ficar sabendo. Você pisoteou e berrou como se fosse surto em pessoa, marchando pelos fogos de Muspelheim. Vejo você de volta na cidade, Drenger.